Olá, gente, tudo bem? Meu nome é Saulo e hoje eu vou falar um pouco sobre a importância do casco da tartaruga. Vamos lá! As tartarugas vêm em todas as formas e tamanhos, mas todas têm uma coisa em comum, uma carapaça. Um mito muito comum a respeito das tartarugas é que elas podem deixar sua carapaça, mas o casco da tartaruga faz parte do seu corpo tanto quanto o esqueleto é para o nosso. A concha é feita de duas peças, a carapaça, que é a parte superior, e o plastrão, que é a parte inferior, que são fundidos em cada lado. A carapaça é coberta por uma camada externa, de peças individuais chamada de placas. Elas são feitas de queratina, assim como seu cabelo e unhas. O casco da tartaruga apresenta vantagens claras para a proteção contra predadores, mas a carapaça dura também apresenta alguns desafios. À medida que ela cresce, as suturas entre os ossos da carapaça e do plastrão se espalham. A maioria dos mamíferos e répteis contam com uma caixa torácica flexível, que expande para permitir que respirem. Porém, em vez disso, as tartarugas usam músculos abdominais, conectando aos cascos, um para inspirar e o outro para expirar. Os cascos das tartarugas são quase tão diversos quanto as próprias tartarugas. As tartarugas marinhas têm um casco mais achatado e leves, para nadarem melhor. Por outro lado, as tartarugas que vivem na terra têm um casco abaulado, que facilmente escorrega na boca dos predadores, e que as ajudam a virar para a posição correta caso caiam de costas. As tartarugas de couro de casco mole não têm um aro de osso em volta do contorno da carapaça ou as placas rígidas entre elas, possibilitando que consigam se espremer dentro de espaços apertados. Para as espécies aquáticas, o casco é mais achatado e hidrodinâmico. Isso facilita muito ao deslocar na água. O casco também tem a função de absorver a luz do sol para obter a vitamina D, mas quando essa carapaça forte é rachada ou quebrada, ela deixa a tartaruga vulnerável a infecções, bactérias e a predação por outros animais. Embora as tartarugas sejam resistentes, um ferimento grave no casco pode custar a sua vida. O casco de uma tartaruga é sua maior defesa, mas uma vez comprometido, pode ser uma fraqueza potencialmente fatal. Algo que pode acontecer e que é prejudicial ao animal é pintar a concha do animal. Embora possa parecer fofo e engraçado pintar a concha, como aprendemos, a concha é uma parte integrada do animal. Eles obtêm sua vitamina D do sol através de suas conchas. Então a tinta bloqueia esse processo e pode ser fatal ao animal. Pintar a casca bloqueia a absorção de UV e pode levar os ossos e casco enfraquecidos e deformados. Então pintar o casco ou passar algum produto que possa atrapalhar a absorção de UV não é uma boa ideia. A grande e pesada armadura que eles carregam os torna lentos, mas você não precisa ser rápido quando se tem basicamente um tanque ao seu redor. Isto é um pouco sobre a importância do casco da tartaruga. Dicas e sugestões? Deixe nos comentários para novos vídeos. Curta e se inscreva para fortalecer o canal. Espero que tenham gostado e até mais!